Já pensou em fazer um clareamento dental e sem dor? A nova tecnologia com aparelhos de LEDs de clareamento dental é uma forma rápida e segura de conseguir dentes mais brancos. E ao contrário do que muitos pensam, não causa sensibilidade. Contamos com um protocolo exclusivo com creme dental ozonizado e laser terapia, antes e após o procedimento. Venha sorrir com a gente!